Boa tarde para você, ligado com a TV Federação de Futebol do Distrito Federal. Uma boa tarde. Seja bem-vindo. Falamos com imagens do Estádio Nacional Manega Rincha. Hoje é dia de Candangão, é dia de segunda rodada da segunda fase. Uma boa tarde para você. Boa tarde também, Marcos Rodrigues, que estará nos comentários aqui. Expectativa então para a Capital e Ceilândia. Boa tarde. Boa tarde, Vitor. Boa tarde para você que nos acompanha. Vou usar aquele famoso clichê. As expectativas são as melhores possíveis, mas porque é a verdade, é a segunda rodada da segunda fase do Campeonato Candango e ela já é decisiva. Caso o Capital ganhe aqui hoje, se classifica para as semifinais e caso o Ceilândia perca, né, como consequência estará desclassificado. Então é um jogo bastante importante para as duas equipes seguir adiante na competição. Então bora para as escalações, começando pela equipe do Capital, Capital Clube de Futebol, o Coruja, que vem a campo assim com o número 1, um, Léo Rodrigues, 2, o Esther, 3, quatro 4, Vitor Carvalho, 11, Romarinho, 5, Leandro Bulhões, 8, Giovani. 6, Vitor Souza, 10 Cabralzinho, 7, David Souza, 9, Opitiu. Do outro lado, Ceilândia, que vem a campo com o número 1, Diego, 14, Denis, 4, Lucas Frank, 22, Liel, 3, Bochecha. Aí, uma linha de frente aqui, 100% retranca, né? Para se proteger mesmo. Com o Clécio número 8, 5 Eric, 6, Giovani. Na frente, 10, William, 9, Matheus Silva e 19 Candim. Marcos Rodrigues comenta o jogo pra gente. Passar para vocês antes também a arbitragem com o Luiz Paulo Aniceto, auxiliado por Leila Cruz. E o Lucas Modesto, o quarto árbitro, é o Adriano Neri. É por aí mesmo, Marcos? É uma retranquinha do Ceilândia para se proteger contra esse ataque do capital? É isso, Vitor. O Ceilândia, em relação ao último jogo, o reinador Adelson de Almeida sacou os seus atacantes, o Mirandinha e o Isman, e preencheu o meio de campo com a entrada do Giovani. Então, o Adelson de Almeida é, promove um gato preto com o meio de campo bem preenchido para tentar segurar o ataque do capital, que ao longo da competição vem se mostrando bastante perigoso, tanto com o Romarinho quanto com o David Souza. Os dois juntos têm sete gols na competição. É isso, pedindo para você para acompanhar o jogo com a gente, mandar a sua mensagem através do chat aqui no YouTube. Quanto vai ser respeitado um minuto de silêncio. Apito árbitro, a bola já rola. A emoção está em jogo para você ligado na TV Federação. Vem tocando bola a equipe do Ceilândia. Buscando a abertura com o Matheus Silva. Não conseguiu alcançar. Lateral favorável à equipe do Capital. Já cobrado. Mergulha ali, coloca a bola para longe o Denis. Aí vem o Vitor Souza para a reposição. Bola toca na canela. Já vem colocando velocidade o Candim. Lançamento na frente. Buscava o Matheus Silva. A bola vai sobrando ali com o Léo Rodrigues. Dispara para longe o goleiro do Capital. Vem para o domínio Romarinho. Escora a bola. Volta um pouco mais atrás. Vai tocando o Capital com o Vitor. Buscando ali a bola na frente. Disparou para longe ali o Denis. Bola acabou tocando no Vitor. Lateral a favor do Gato Preto. Você participa conosco, manda sua mensagem através do chat. Se inscreva também no canal da Federação para não perder nenhuma transmissão. Comente conosco, esteja conosco. Muito obrigado aí. Faça como o Márcio Henrique, olha, de Porto Nacional, torcendo para o time do Capital. O Ramson falando aqui, ó, hoje. Você narra, vai narrar gol do Ceilândia, hein? Hamilton Lopes, narra gol do Matheus, ele está falando. E aí vem a equipe do Capital saindo lá de trás. Vitor ficou na reclamação ali com a Leila Cruz. Aí o Vitor Carvalho e o Vitor Souza. São os dois que jogam aqui mais pelo lado esquerdo. Vitor Carvalho é zagueiro e o Souza lateral. Bola lá para dentro. Aí sobrando, chega para ajudar, Romarinho deu o corpo, ficou na reclamação. Vai para disputa ali em cima da Leila Cruz. A auxiliar diz que não foi nada. Vem Liel. Recua a bola ali para o goleiro Diego. Dominando o gato preto. Aí vem buscar a bola atrás, Lucas Frank. Buscava ali o lançamento. A bola acabou saindo lateral para o capital. Rayano Oliveira falando aqui vamos capital. Donizete também está na torcida. Você participando conosco. Aí girando ali o Giovani. Toca pelo meio. Vem buscar o Leandro Bulhões. Aí o passe acabou saindo errado. Está bem postado ali o capital. Continua com a bola. Leandro. Vem buscar o Cabralzinho. Bola que volta com o Esther. Abertura. Vem na velocidade o David Souza. Já coloca a bola na frente. Sofre a primeira falta. Falta a favor do Capital. Comecinho de jogo para você ligado junto com a gente aqui na TV da Federação. Cabralzinho já vai ficando com a bola ali buscando o lançamento nas costas. Toque providencial ali do Denis, colocou para fora o Romarinho, já vinha chegando como elemento surpresa. Escanteio para o Capital. Capital buscando aí a classificação já nessa segunda rodada. Venceu aqui mesmo no Mané Garrincha, o Santa Maria por 2 a 0. Aí vem Romarinho, bola para dentro da área, toda a atenção do goleiro Diego. Vem de perna esquerda, sobe a bola, vai passando por todo mundo, subiu de cabeça por ali. Quem subia era o Islã, a bola vai ficando nas mãos do goleiro Diego. Já chega pela primeira vez o Capital. Já vai saindo ali de trás na marcação, vem buscar o Bochecha. Mais atrás com o Liel. Ninguém aparece, ele chama, faz o lançamento ali, vem buscar o William. Bola no meio com o Eric. O Eric já levanta a cabeça. Vê quem está melhor colocado aqui pelo lado direito. Vem descendo o Denis. Conseguiu dominar. Coloca a bola no chão. Volta um pouco mais atrás. Aparece para jogar por ali o Eric. Lançamento na descida, buscando o William. Bola boa. Colocou no chão. Vai encarando a marcação. Leva para o fundo. Tá dentro da área. Melhor ali para o marcador. A bola vai sobrando com o Giovanni. Já vai saindo de trás na velocidade, por ali, tá sem marcação, dá o tapa. Bela bola na frente, vem o David Souza. Conseguiu se recuperar por ali, o Bochecha. Jogo é bom, movimentado, disputado. É a segunda rodada da segunda fase do Candangão 2021. <laughs> Equipe resgatar, futebol clube de Goiânia, participando com a gente. Diego Lima, Diego Lima, mais uma vez aqui, o Donizete Carvalho também participando. Se inscreva no canal da Federação, não perca nenhum lance, nenhuma rodada do Candangão. Pelo menos um jogo por rodada você curte aqui com a gente. Aí o Vitor Carvalho. Vem na saída, mais uma vez o tapa. Bela bola para o Romarinho, vai dominando. Bola nas costas, vai buscando por ali o um. Tapinha nela, o Bochecha não conseguiu fazer o domínio, mas pelo menos evitou ali que o David Souza iria aparecer. É o David Souza que vem para a reposição, ele já vai deixando a bola para o Wester. Primeiros minutos para você ligado com a gente. Aqui na TV da Federação de Futebol do Distrito Federal. Aí o Leandro. Vitor Carvalho. Buscando o lançamento para o David Souza, bola lá atrás, escorou de cabeça, vai aparecendo, Petiu, chega, Liel, coloca a bola para fora. Mais um escanteio para o Capital e o Capital vai chegando, vai chegando, Marcos Rodrigues. É isso, bom começo de jogo da equipe do Capital. Vai jogando conforme as suas características, né? É, orientações do treinador Rogério Mancini, vai buscando essas triangulações e vai tentando envolver a equipe do Gato Preto, que até o momento vai tendo dificuldade para criar contra a melhor defesa da competição. Cabralzinho já cobra rápido com David Souza Cruzamento para dentro da área Vem subindo por ali O Islã ficou na reclamação O Liel, o árbitro Luiz Paulo Aniceto Estava em cima, ficou sentindo o ombro Uma trombada ali É isso, o Liel reclamou ali de uma cotovelada Confesso que eu não consegui enxergar esse lance Mas o jogador caiu para atendimento E vai entrar na equipe médica do Ceilândia isso aí, o Paulo Roberto, a Vila Isabel, zona norte do Rio de Janeiro, tá ligado? Donizete, tá falando de onde? No interior de São Paulo? Fala aí. Aila Gonçalves, vamos, Ceilândia. Diego Lima, Cabralzinho, joga muito. Lucas Henrique, bora, Ceilândia. Felipe Levis, um salve pra galera da torcida 13. Bardo Marquinhos também tá com a gente aqui, torcendo, curtindo. Narciso Flores, para cima deles Coruja, Felipe Levi, bora. Ceilândia, se inscreva, participe. Curta também a transmissão, ajude o trabalho da Federação de Futebol do Distrito Federal. O Paulo já está cravando aqui, ó. Final do Candangão, Capital e Lusiane. É, o Paulo, confiante. Talvez deva ser torcedor do Luciana, mas a Real é o Brasiliense também, o Taguatinga vem, e o Capital vem fazendo uma boa competição. O Ceilândia também vem no acrescente. É um campeonato bastante equilibrado nesse ano. É, o Donizete está em Olímpia, no interior de São Paulo. Mandou aqui pra gente. Valeu. Salve pra galera aí. Aí o Vitor Carvalho. Está jogando ali pelo meio. Com o Leandro Bulhões. Bola mais atrás com o Léo Rodrigues. Dá o tapa buscando o Éster. Domina, coloca no chão, limpa a marcação, volta mais atrás com o Slam. Aí vai dominando ali o zagueiro da equipe do Capital, buscando o Pitil. Sobe o Liel. Aí o Liel subiu fazendo a falta, a falta em cima do Pitil, ficou na reclamação. Primeiro cartão amarelo sobrando aí para o Liel, camisa 22 da equipe do Gato Preto. A gente está acostumado com o estádio vazio, mas aqui dá até eco, né, Marcos Rodrigues? É isso, é apelidado por muitos o, o gigante do quadradinho, né, o estádio Mané Garrincha, palco de Copa do Mundo, e que nessa última semana o gramado foi castigado, né, a gente recebeu que esse é o quarto jogo em sete dias, então você que está nos acompanhando aí, caso enxergue algumas falhas no gramado, é por conta desse acúmulo de jogos, tivemos... Afinal, a final da Supercopa no último domingo. É, Libertadores com o Santos na terça. Final da Recopa Sul-Americana na quarta. E na quinta também teve jogo aqui, né? Exatamente, é o quinto jogo, no, na verdade. O Capital jogou aqui na quinta-feira contra o Santa Maria e venceu por 2 a 0. Então são cinco jogos em sete dias e vai castigando o gramado aqui do estádio. E a reunião ali para batida, tá? O Romarinho. Vem na bola, vai se colocando também. Ali vem para batida de perna esquerda em cima da barreira. Ficou o Vitor Carvalho. A bola vai sobrando. Ficou sentindo. Tá sentindo a bolada ali. Galera participando aqui, Ó, o Diego Lima tá falando 250 pessoas curtindo. Vamos bater os mil hoje, hein? Então vamos embora. Ficou aí. A meta é mil. Mil. E é um mil. bom número. O espetáculo merece. É um bom jogo que a gente tem na tarde deste domingo aqui. Então mil pessoas seria um número muito bom. O Lucas Senna tá falando aqui, salve para o Maico, goleiro do Ceilândia que está lesionado. O João José Serra tá ligado em Roraima. A Naila Analia, na verdade, tá aqui para cima deles, capital. Gil Paulino tá também aqui. Coiotes. Antônio Marcos Silva, galera do Espartano de Rodeiro, Minas Gerais, ligado no Cabralzinho, joga muito esse cara. Realmente um bom camisa 10 né, da equipe do Capital. É isso, o Cabralzinho vem fazendo um bom campeonato Candango pela equipe da Coruja, vai se mostrando o cérebro desse meio de campo e na última transmissão, nossos colegas né, elegeram ele o melhor da partida e merecidamente jogou muito na vitória do Capital diante do Santa Maria. Aí o Atirson Souza falando aqui, o Igor Pato, hoje vai salvar o Ceilândia. Isso aí, as duas torcidas acompanhando, mandando mensagem, curtindo junto com a gente. Tem bola ao chão ali. Bola em jogo já, com o islã Aí vem buscar o Giovani. Abertura pelo lado esquerdo com o Romarinho, vem dominando. Toca com o Vitor Carvalho. Buscava ali a passagem, a bola vai sobrando, tranquila com o Diego... Vai dominando ali o goleiro do Ceilândia. Isso aqui é um esporte muito família, né? Quando tem jogo no YouTube, minha mãe não perde. Exatamente, a gente vai observando aqui, não só nesse jogo, mas em, em vários outros que a gente veio transmitindo pela federação, pessoas de vários estados do Brasil participando e isso é muito bom. Beijo, mãe. Olha só, vem dominando ali o Romarinho. Ficou no chão o Denis. Bola vai sobrando com o Vitor Carvalho. Dá o tapa, vai na triangulação. O capital chegou fazendo a carga ali. O Matheus Silva é falta em cima do Vitor Souza. Aí o Giovani. Cobrança rápida, tem duas bolas em campo. Já devolveu, vai saindo o Islã lá pelo lado direito. Recolhe, busca o Leandro Bulhões. Vem para a saída. David Souza, belo toque, belo passe, buscando o Esther. Bola no fundo com David Souza para velocidade. Levou para o fundo, fez o cruzamento. O Liel chega para afastar o perigo. A bola vai sobrando ali pelo lado esquerdo, vai dominando o William. Jogou na fogueira para o Liel, que dá um chutão para frente, vai buscando ali o campo de ataque. Vem tentando o domínio, bola de pé em pé. O Eric faz o giro, vem buscar ali o Clécio. Bola já vai sobrando, estava fora da área ali o Léo Rodrigues. Ele faz o domínio domina tranquilo sai jogando já com o Islã Leandro Bulhões vem buscar Vitor Souza recolhe novamente jogando com o Leandro aí o Romarinho dá o tapa a bola sai lateral em favor do capital já vai buscando na frente faz o domínio ali o tio Romarinho não conseguiu fazer a jogada, chegou fazendo a carga ali. O Giovanni. Falta a favor do Gato Preto. E o Romarinho jogando aqui pelo lado acabou se encontrando também, né? Segundo ano dele no Capital, aí, segundo ano seguido. E vinha jogando como lateral. Um bom lateral, mas vai se encontrando. Como um ponta, né, Marcos? Exatamente. E justamente por ser um lateral, né, ele ajuda bastante na recomposição defensiva, mas não deixa de apoiar o ataque, tanto que é o artilheiro da equipe com quatro gols. Aí vem o Ceilândia buscando o campo de ataque, já retoma a posse de bola. O Wester, Aí Giovanni, mais atrás, jogando com o Vitor Carvalho. Romarinho buscando passe na frente, na velocidade. Se recompõe ali o Denis. Chegou fazendo a carga também. O Pitil. Aí colocou a bola para fora. Posse para o Ceilândia. Aí, ó. 303 simultâneos, hein? Vamos chegar em mil. Vai espalhando para a galera aí. Vai compartilhando nos grupos. Vai curtindo também a transmissão. Não se esqueça de se inscrever no canal da Federação para não perder nenhum lance do Candangão 2021. Aí vem buscando o domínio ali. O Candim, Giovani, dá o tapa mais atrás, Vitor Souza no chão jogando, Roberto Pichu é quem estava saindo ali. Aí Liel, vai pressionando o capital, Romarinho trabalhando de perna esquerda, aí o passe conseguiu ali fazer a leitura, boa jogada. Acabou continuando com a posse, aí Matheus faz o domínio, não saiu inteira. Aí chega o Vitor Carvalho, para dominar ali o Matheus Silva. A bola mais atrás com o Eric, buscando a inversão. O William já vai colocando velocidade, passa o bochecha, corta para dentro, levanta a cabeça. Olha o passe buscando, enfiada de bola para o Clécio. Cruzamento para trás, na marca do pênalti ninguém aparece. Melhor para o Leandro Bulhões, que sai jogando aqui pelo lado esquerdo. jogo é bom, é movimentado, você participa conosco, manda a sua mensagem de onde está acompanhando. Aqui a transmissão através da federação. Aí vai para a velocidade o Giovanni. Acabou esquecendo da bola. Adiantou demais. Vai sobrando e é mais um cartão amarelo. Cartão amarelo ali para o Pitil. Camisa 9 na equipe do Capitão. Aí o Liel vai se colocando ali para cobrança. Abre a jogada aqui com o Eric. Pede bola o Denis. E prefere jogar com o Matheus. Já chega chutando, fazendo o giro ali o Candim. Vai sobrando a bola com o Clécio. Trouxe para a perna esquerda, abriu o chute em cima da marcação. Vai sobrando com o Clécio novamente. Aí não conseguiu fazer um bom passe. Chega ali na jogada, vai dominando o Eric. Coloca a bola, vem mais atrás. Ali o Giovanni. William. Olha o passe para o Clécio. Tentou fazer o domínio. Já estava subindo a bandeira da Leila Cruz. Marcado o impedimento. Aos poucos o Sérgio vai tentando se soltar, né, Vitor? É, segunda chegada em sequência com armação do meio-campista meio William, o né, camisa 10 da equipe. E é isso que o torcedor do Gato Preto espera dele. Um, é o cérebro do meio de campo. é... Armou naquele primeiro lance que o Matheus. Faltou comunicação, o Matheus acabou infiltrando e o lance veio atrás. E agora, na sequência, o é um impedimento. Mas ao pouco, aos poucos, o, Ce o Ceilândia vai se soltando na partida. O Amison está participando aqui, falando que o Wisman vai entrar e guardar um. Bruno Noronha também na torcida para o Ceilândia. Matheus Santana, diretamente de Goiânia, acompanhando os amigos. Tem amigo dos dois times. Aí o Denis. Já levanta a cabeça, busca ali o cruzamento, bola bateu no Romarinho, vai sobrando, competiu, chama a falta, coloca a bola na frente, o árbitro marcou falta a favor do Capital. Lembrando para você, o Capital jogando todo de azul e o Ceilândia todo de branco. Aí David Souza. Pitiu. Vai fazendo o giro, vai protegendo. Buscava ali a abertura com o Esther. Chega afastando o William. Lendo bulhões. O Eric. O Esther. Aí com o David Souza faz a proteção. Aí a posse de bola. Segue com o Capital. Vem o Coruja pro ataque. O Esther segue com ela ali. David Souza domina, toca mais atrás. Melhor para a marcação. Aí vem jogando o Giovani. Chegou fazendo a carga ali, fazendo a falta. Falta a favor do Gato Preto. Beto está participando. Bora, Capital. Está em Salvador, na Bahia. Luciene, boa Ceilândia. Matheus Boca Capital, o Fábio Sares falando bela transmissão. Parabéns, valeu, Fábio. Faça como o Fábio, se inscreva também aí no nosso canal, curta a transmissão, espalhe para galera, tá só aumentando, hein? Domingão de futebol aqui no Candangão 2021. Pitiu faz bem o domínio, corta bonito, vai levando por dentro. Se animou, olha o chute direto, sobrou no rebote no segundo tempo. Ele vai, faz a defesa no primeiro tempo, no segundo momento cai para fazer a defesa novamente. O Diego vai bem no lance. Chegou aí o Capital, em Com perigo, Marcos. É isso, após aqueles dois sustos que o Ceilândia tentou aplicar, o Capital responde com, esse, com essa finalização de fora da área do Roberto Pitiu. No primeiro momento eu pensei que ele fosse abrir para o David Souza, mas acabou testando o goleiro Diego, que é importante né testar o goleiro, ele está substituindo o goleiro Maicon, não está com ritmo de jogo, então essas finalizações de fora da área podem acabar se prendendo, como foi no caso que ele bateu roupa, mas na sequência defendeu a bola. Aí vem o William, abertura aqui pelo lado direito. Candim, William novamente, corta, limpa a jogada. Meio desequilibrado ali por um empurrão, mas ele faz o cruzamento, sai gritando eu ali. O Léo Rodrigues, para fazer a defesa, já ligando o contra-ataque com o David Souza, que levanta a cabeça, vê quem tá melhor. Inverte aqui para a descida do Romário. O Romário domina no peito, bela jogada, coloca no chão, deixa ela tranquila e calminha no chão. Aí o David Souza, já vai passando como opção ali o Ester. arriscou o chute, cai o goleiro Diego. Coloca a bola para fora, escanteio para o Capital. O Capital vai chegando com mais perigo, né Marcos? É isso, depois daqueles minutos que o onde ensaiou, está melhor na partida, o Capital já trata de responder. E mais uma vez, nova finalização de fora da área, obrigando o goleiro Diego a defender. Aí Cabralzinho quem vem para a cobrança. Toda a atenção do goleiro Diego. Cabralzinho, bela cobrança. A bola vai passando aí por todo mundo. Bela, mas nem tanto. Não é, foi boa, foi no alto. É só pelo fato do cara conseguir fazer o arco na bola, já tá bonito, né? Porque é uns escanteios mal batido hoje em dia. Jesus, olha a bola. Candim tá sozinho. Cheio de capital de todos os lados. Aí ele ficou sozinho, ficou em apuros, foi chegando um de cada lado, foi só na bola. Apontou o árbitro, ficou sentindo o Candim bola vai sobrando lá em cima com o Islã aí recua com Léo Rodrigues já vai saindo com o Vitor Co... Vitor Souza Denis sobe ali com o Romarinho coloca a bola para fora lateral para o capital Avante Gato Preto Daniel Valparaíso de Goiás Diego Lima Aí vem Cabralzinho. Olha a bola lá para dentro, vai passando, tiro de meta para o Gato Preto e você participa conosco. mande seu alô aí. Faça como a Elisângela, olha, tá em Paulo Ramos, Maranhão. O José Alberto tá em Araguaína. Assistindo o jogo, tá na torcida também. Valeu demais. Lê Souza, Bora a Ceilândia para cima. E a posse segue com o gato preto. Nossos representantes aí, nossas representantes do no futebol feminino também entram em campo, né? DF na primeira divisão, né, Marcos Rodrigues? Através do futebol feminino. Exatamente, as meninas aqui de Brasília vêm representando bem o Distrito Federal. Teve início ontem o Campeonato Brasileiro, né? A Série A1, primeira divisão do futebol feminino. E hoje. Agora às 3 horas também o Minas Brasília entrou em campo. Está jogando lá na Gávea contra a equipe do Flamengo e até o momento segue 0 a 0 É isso aí. Chega colocando a bola para fora, slam. Rômulo Maia tá mandando aqui. Passando só para mandar um abraço para essa equipe espetacular. Valeu Rômulo. Melhoras aí meu querido. Voa 0x1. Um. Aí vem para o domínio. Já coloca na frente ali o Clécio. Levando a marcação. tá no fundo. Encostou. Chegou no chão. O árbitro tá falando que foi só na bola. Apontou que foi só na bola. O Clécio ficou reclamando ali com o Luiz Paulo Aniceto. Aí vem Giovanni. Vai no domínio. O Eric na marcação. Consegue abrir a jogada com o Vitor Souza. Cabralzinho já vem para o domínio. Corta bem. Traz para a perna direita. Inversão. Buscando o David Souza. A bola ficou muito forte. Lateral. A favor. Do Gato Preto. 0 a 0 para você ligado com a gente. É o primeiro tempo de jogo aqui no Estádio Nacional. Mané Garrincha. Cabralzinho. Pitiu. Bola mais atrás ali. Vai buscando o Giovanni. Novamente, Giovanni. Abertura aqui pelo lado esquerdo com o Romarinho, buscando o cruzamento para dentro, chega o Liel, coloca a bola para fora, providencial, o zagueirão Liel, mais um escanteio, vai chegando mais uma vez o capital em Marcos. É isso, esse que é o quinto escanteio do capital na partida, vai buscando a bola aérea com o Roberto Pitil, mas até o momento não teve sucesso, talvez agora na cobrança de escanteio, foi para a área os, os zagueiros Islam e Vitor Carvalho, talvez consiga chegar ao gol. Bola lá para dentro. O goleiro Diego foi bem, bem demais, colocou a bola já no contra-ataque. Vem na velocidade o William. Insiste ali. Tá bem postado o Wester. Olha o tapa, na velocidade pro Denis. O chute cruzado. <laughs> Chutou cruzado, lateral direito tava ali dando uma de atacante. Aproveitando aí. O contra-ataque, mais pegou de perna esquerda e aí provavelmente não é tão boa assim, né? Exatamente, mas uma ótima investida da equipe do Ceilândia, vai mostrando que tá vivo na partida, que não pode descuidar o adversário, senão vai acabar sendo agredido letalmente. E no lance, como você bem observou, o Denis é um lateral direito, tem a perna direita como a... a preferida, né? A dominante, acabou finalizando com a esquerda, não teve sucesso, mas bela investida do Gato Preto. Aí vem Romarinho, passe é bom para o Vitor Souza, está na velocidade, tá embalado, cruzamento para o centro, chega afastando por ali. Já no complemento Clécio, buscando a marcação, David Souza com o Esther. Ali vai para disputa disputa William com o Esther, melhor para o William, lateral para o Gato Preto. É o Ceilândia, capital e Ceilândia, segunda rodada dessa segunda fase. Do Candangão 2021, que você vai curtindo aqui na TV da Federação de Futebol do Distrito Federal. David Souza. Aí com o Leandro. Novamente o David Souza. Mais atrás, Giovanni. chegando na marcação, vai fechando por ali o Eric. Aí, Vitor Carvalho. Vai riscar daí, meu amigo. Que isso? Um chutaço do Vitor Carvalho. Quase que pega o Diego de surpresa. Escanteio para o capital. Tem escanteio, capital. Você viu que chute, Marcos? Meu amigo. Daqui Exatamente. a pouco você fala. Daqui a pouco você fala. Olha o cruzamento para dentro. Vai sobrando por ali. Tava o Vitor. Chegava. Meu amigo arriscou um chute. É pra falar, é Exatamente. Aproveitar também que vai ter a pausa para atração, hidratação. hidratação. Falar sobre a finalização, né? terceira finalização seguida que o Capital arrisca de fora da área, e essa vai sendo uma cena do primeiro, do primeiro tempo até o momento. A equipe não vai conseguindo é, adentrar a grande área do Gato Preto pelo chão, pelos toques de bola, então a finalização a longa distância vai se mostrando é, algo bem útil até o momento e o goleiro Diego até, até então vem se saindo bem, não complicou em nenhum lance. Que tudo vira boteco. Beba com moderação. Galera participando aqui com a gente. O Talisson, o Cid, mandou um abraço pro Cid Raí, assistindo e torcendo para o Lucas Frank, Giovanni e Wester. O Silva, abraço aqui em Unaí. O Toniel Ribeiro, assistindo o jogo do Ceilândia no Maranhão, morou muito tempo no setor PSU. Maura Carvalho, Romarinho lindo da vovó, abençoado e vitorioso. Viva a família! Obrigado aí, Maura, pela participação. O Romarinho está jogando muita bola. Se você é familiar, participe conosco também através do chat aqui. Estamos aqui para valorizar a família nesse domingão, domingo de ficar com a família, né? De ver o netinho jogar, de ver o filho, o primo, o amigo, amigo de infância, todo mundo, vale todo mundo, né, Marcos? Chama a galera. Exatamente. Reforçar o pedido aqui do nosso grande narrador Vitor. Pedir para você que está nos acompanhando compartilhar, se inscrever no canal da Federação, deixar seu like, ativar o sininho para ficar por dentro de todas as notificações aqui da Federação de Futebol do Distrito Federal. É isso aí, Marcos. Pode continuar nessa tocada blogueira sua aí. Eu não tenho tanta, tanto tino pra, pra essa coisa do blogueiro, do, do youtuber. Mas pode ir, pode ir, continue aí. Não, tá, tá bonito, velho, tu tem, tem a vocação, aproveita e já anuncia suas redes sociais aí, né? Pro pessoal ficar de olho. Sei que sempre posta bastante notícias do, do futebol aqui do Distrito Federal e também notícias do dia a dia. É, tamo aí no dia a dia, né? Quem quiser acompanhar... @victorgomestv em qualquer rede social. Valeu, hein? Tamo junto. Tivemos uma parada técnica, né, a hidratação aí, como já é de praxe, e normalmente tem um papo bom, né, nessas pausas aí para hidratação. Vamos ver como vem aí para essa segunda metade desse primeiro tempo. Aí o Liel. Domino Romarinho. Já vem cortando, já vai levando, abrindo espaços com o Cabralzinho. Faz o domínio, encosta por ali o Giovanni. Leandro. Aí o Vitor Souza. Faz o domínio, o Giovanni. Encosta a marcação por ali. Leandro, Giovanni, de pé em pé. O Capital vai tocando bola. Aí o Islã, Bola mais atrás com o Vitor Carvalho. Se fecha todo ali. O Ceilândia. Começou. Começou? Exatamente, aqui pelo mesmo grupo, né, da chave do capital. O começou a partida entre Santa Maria e Brasiliense. Mesma situação do jogo daqui, caso o Brasiliense derrote, Santa Maria estará classificado para as semifinais do Candangão. É isso aí, as partidas do grupo D dessa segunda fase do Candangão. Aí o Liel faz a proteção ali. E o Diego chutão para frente. Já buscando o campo de ataque, buscando ali o Matheus Silva. Ele vai pressionar o slam. Faz a proteção Islã Até cair e sofrer a falta. Falta para o Capital cobrar ali com o slam. Lé Souza participando aqui com a gente. Alane, Dezinho. Clênio Machado, Alisson Ribeiro, Pierre também participando. E aí vem com Giovanni, Matheus, faz o domínio, vai segurando, sofre a falta, falta boa, falta na intermediária, a favor do Gato Preto. Pode ser aí um lance de perigo, hein, Marcos? Exatamente, destacar a bela jogada de pivô do Matheus Silva. Ele disse que é apenas o terceiro jogo dele com a equipe de Ceilândia. Não começou a competição, né? Chegou apenas a três jogos, mas se encaixou como uma uva nesse ataque. Protegeu a bola ali do, da, dos volantes do Capital e sofreu uma falta que pode ser uma boa oportunidade de cobrança para William, que é um, um jogador de destaque nessa equipe em cobranças de bola parada. Podemos ter aquela famosa lei do ex, né? O William que estava no Capital no ano passado. Falta perigosa para o Gato Preto. O Cabralzinho está ali. Cabralzinho tá ali para dar uma tumultuada. Toda a atenção do Léo Rodrigues. Enche a barreira ali. Cinco na barreira. Bochecha de um lado. Ali para fazer a cobrança. Clécio também. Vem Bochecha de perna esquerda. Direto para o gol. Defesa em dois tempos. Tranquila ali do Léo Rodrigues. Dá o um chutão para frente, já ligando o campo de ataque aí sem efeito acabou um... colocando a um... culpa ali no gramado a um... ah, ah, é. palma ele levantou grama mesmo viu exatamente ele... levantou grama ali reforçar essa questão né da sequência de jogos eu... eu vi alguns comentários aí da nossa transmissão né o pessoal reclamando do gramado mas não tem como zelar pela boa condição do gramado tendo cinco jogos em sete dias então fica um pouco complicado aí vem o Denis para reposição Buscando o Matheus. Tentou ali um lance de efeito. Vitor Carvalho coloca a bola para fora. Segue no campo de ataque o Ceilândia. Lateral. E muita reclamação porque o Denis queria cobrar um pouquinho mais para frente. Ele está tomando espaço. Vai mandar a bola lá para dentro da área. Sobe por ali o Vitor. Vai sobrando com o bochecha. E já chega chutando. Bola no meio do caminho por ali com o Candinho. Saiu Léo Rodrigues. Não pegou nada, não pegou nem vento, meu amigo. A bola vai sobrando com o Slã. O Islã limpou todo mundo. Acabou limpando a área. Vai tentando ali sair no contra-ataque o capital. Mas a bola segue com o Ceilândia. Thaleson Vitor, manda um abraço, tá mandado um abraço. Muito obrigado. Rayane está por aqui, Liliane. Everton. O Renan Alexandre tá em Maceió. Isso aí, muito obrigado. Renato Dantas, todo mundo participando. Aí o Matheus Silva. Retoma a posse de bola, o Eric. Aí Giovani, Vai dominando a equipe do Ceilândia. Ceilândia jogando todo de branco para você que está chegando agora com a gente. Audiência só aumentando aqui no futebol da federação. Aí o Romarinho consegue retomar a posse de bola. Pitiu já dá um lance bonito ali de corpo. Foi na dele ali o marcador. O Lucas Franck. Continua com a posse de bola. Falou que pegou no Pitiu ali. É posse para o Ceilândia. Primeiro tempo rolando. Você curtindo, participando, mandando a sua mensagem. E aí vem o Ceilândia. Candinho. Insiste ali, protegeu. Mas a Leila Cruz diz que pegou por último no Candinho. Aí o Vitor. Escorou ali, bola vai sobrando com o Cabralzinho. Liel. Recuou mal, saiu o Vitor. A bola ficou sobrando. Saiu por ali o Diego. A bola ficou sobrando. Mas não conseguiu aproveitar o, o Capital. Aí vem o Denis. No contra-ataque, a equipe do Ceilândia, Candinho, dominando de perna esquerda, toca curtinho com o Eric. Pede bola ao Denis. O Eric novamente. Giovani, o Eric. Chega a marcação ali do Bulhões. paz não, não, não se comunicou, né? A defesa ali do, do Ceilândia, quase que o capital abre o placar. É, isso, em é um primeiro momento pela diferença de estatura. Eu pensei que o Léo fosse conseguir ganhar fácil face do Cabralzinho, né? Pelo Cabralzinho ser menor que o Léo, mas o Liel acabou se atrapalhando com a bola. O Cabralzinho estava atento, conseguiu tomar e na sequência o Diego abafou a chance de gol do capital. Cabralzinho é o famoso, nós é pequeno, mas é ruim. Aí David Souza. Corta por dentro, abertura. Vem pegar aqui o Romarinho. O Pitiu tá perto dele. Aí Pitiu. Vai dominando de perna direita. Pede a passagem ali do Romarinho. Ele toca com Giovanni. A bola vai sobrando com o Leandro Bulhões. Se fecha o Ceilândia. Vem a passagem do islã Pede bola o wester Volta Giovanni. Aí pediu. Deixou passar. Lance bonito com David Souza. Tá dentro. Saiu o goleiro Diego. Pra fazer a defesa. Saiu fechando o ângulo. Bem o goleiro do Gato Preto. Ficou sentindo ali. Bola deve ter pego na barriga. Lance muito bonito, né? Lance inteligente também ali do Pitiu, que deixou a bola para o David Souza na cara do gol, Marcos. É isso, o Pitiu tem essa característica de fazer a jogada de pivô, mas na ocasião deu um corta-luz, que acabou servindo o David Souza, que não costuma perder esses gols, mas também vale destacar mais uma bela defesa do goleiro Diego, que vai impedindo até o momento o Capital sair vencedor aqui na partida. Aí sendo atendido ali o goleiro Diego. Se jogou na bola, né? Fechou o ângulo total do David Souza. É o jogador de destaque até o momento, na minha opinião, na tarde deste domingo. É, qual dos dois? Eu não entendi. O Diego, o Diego, vai, <laughs> <Brincadeira>. vai ser... <laughs> É pra descontrair, a gente tá muito sério. Muito tenso. É que pela federação não dá pra zoar tanto, né? Aí bola para dentro da área, vem subindo por ali, escorando, vem já puxando o contra-ataque o Denis. Ele gosta na velocidade, inverte com o William, não conseguiu fazer bem o domínio, mas impediu a saída. Aí o pé alto ali, para cima do David Souza. Falta do William, vamos ver. É o árbitro, mandou levantar, tá tudo tranquilo, marcou a falta, falta para o Capital você participando conosco, como Paulo Roberto Silva também. Nascimento. rapaz, o Leandro Bulhões está participando aqui. Será que ele tá participando lá do campo? Não pode, hein? A regra não permite. Meu Deus! Leandro Bulhões participando aqui e tá falando, bora Leandro Bulhões, monstro. <laughs> tá em todas, está no campo, fora do campo, Leandro Bulhões. E aí, é falta, hein? Falta e o cartão sendo apresentado ali para o, para o Clécio, né? Jaqueline Nascimento falando que a família do Roberto, todos ligados em Maceió. Roberto Pitio, né? Exatamente. Este que agora foi o terceiro cartão da partida: dois para o Ceilândia, né? Receberam o Liel e agora o Clécio. E a, pelo lado do capital, o Pitil Foi o único amarelado até o momento Ó, oh, tem um ex-jogador participa participando aqui O Josenias Falando que jogou em 2003 No profissional do Ceilândia, hein? Bacana Estamos próximos dos mil Mil pessoas ao vivo Não Tá nada, tá longe Eu só... Eu só na, na emoção aqui eu li errado, viu? Leandro Bulhões Mas quem está participando é o Leonardo Bulhões Possivelmente sejam um, o irmão. Do... Que ri, mas foi, foi bacana, foi bacana. <laughs> vale pela piada. Entenda a piada aí, Patrick. Bom humor, bom humor é tudo. Irmão do Leandro, isso mesmo, Leonardo. Ó. E aí vem o Capital, Romarinho. Ficou na reclamação ali o Vitor Souza caído no chão. Escanteio para o Capital. O Patrick falou: se vocês não sabem a diferença de Leandro e de Leonardo, claro que sei. A diferença está em. Pensa em mim. Em talismã. Olha a bola para dentro da área. Subiu por ali, sobrou a bola na dividida. O goleiro Diego, mais uma vez salvando! A bola ia sobrando ali pro Pitil. Tava bem postado, o centroavante. Vamos comemorar a vida? Vai de 88 que tudo vira boteco. E mais Eba uma bela defesa do Diego, né, Vitor? É uma cabeçada do Slam e o goleiro Diego acabou voando no canto direito para fazer a defesa. Olha a cobrança de escanteio, vai subindo por ali, chega para colocar para fora o Bochecha. Aí vem o Vitor Souza. Ó, pela distância, já vai mandar a bola lá para dentro da área. Toda a atenção lá dentro. Aí Estava por ali o Vitor Carvalho. A bola vai sobrando com o Diego. Aí o David Souza. Vai sobrando ali com o Romarinho. Não conseguiu fazer o domínio. Chega mais atrás o William. Vem, recolhe, corta por dentro. O Clécio. Continua na marcação por ali, a bola vai sobrando, o Eric, a abertura lá pelo lado esquerdo, aí domina, coloca no chão, vem fazer o domínio, abertura aqui pelo lado esquerdo para a descida do Vitor Souza, aparece para jogar o Pitil, mais atrás, novamente Pitil, aí com Carvalho, Vitor Carvalho, limpa, vem dominando de perna esquerda, Roberto Pitil, Saiu da área, tá ajudando por aqui, vem construindo. Tabelinha bonita. Pitiu, tentou fazer o lance, tá marcado o pênalti. Pênalti para o Capital. O árbitro tá marcando. E aí, então. É pênalti, não adianta nem discutir, né, Marcos? É isso. O centroavante do Capital veio para fora da área fazer uma jogada que é costume do Cabralzinho, né? Armar o jogo, tabelou bem. E na sequência do lance, o Leal foi só no corpo do centroavante. Na minha opinião, pênalti bem assinalado pelo árbitro Luiz Aniceto. Pois é, você achou que ele. Diminuiu o espaço, ele foi de encontro ali com, com o Pitil, foi isso? Exatamente, eu achei que o zagueiro do Ceilândia foi de encontro ao corpo do, do Roberto Pitil. Falta, falta dentro da área, pênalti. Bacana, é falta aí. E o Eduardo ele matou a pau aí a discussão sobre o Leandro Leonardo. Ele falou que a diferença tá aqui: um era a primeira voz, o outro segunda voz. Pronto, boa, boa essa foi boa. Discussão encerrada e a pênalti para o Capital. Pênalti para o Capital que pode abrir o placar aqui no Mané Garrincha. O Romário, Romarinho já está por ali. Ele que é o artilheiro da equipe já vai se colocando para a cobrança. O goleiro Diego também chega ali para dar uma pressão. Vem Romarinho. Toda a atenção ali do camisa 11, tá autorizado. Partiu de perna esquerda. Solta o grito! Gol! Do capital! O Marinho, camisa 11, cobrando o pênalti. Para abrir o placar aqui no Mané Garrincha, o primeiro do Capital. Gol que pode garantir a classificação. E para colocar um pouquinho mais de pimenta no jogo, porque o Ceilândia precisa do resultado. 1 a 0 Capital, 1x0 Procuruja. Marcos. Pênalti de manual, Vitor. Bola para um lado, goleiro para o outro. Bela cobrança do Romarinho. Ele que agora. Chega ao quinto gol na competição e divide a artilharia do Candangão 2021 com o Itamar do Tagatinga. É isso aí, galera. 1 um a 0 para o Capital. Você participa conosco, manda a sua mensagem aí, vai compartilhando também. Faltando só mais 500 aí pra gente chegar em mil. Olha o Denis buscando já o gol de empate. Vem o Ceilândia por ali, consegue afastar a bola, vai sobrando com o Eric. Ele faz o domínio, tenta levar para fundo. Chega a marcação por ali. O Romarinho está ajudando. Ajuda também a levantar o Eric. E é tiro de meta para o Capital. Aí vem dominando, tocando bola no campo de defesa. Vitor Carvalho buscando o lançamento para o campo de ataque. Aí escorregou ali o Denis. Acabou ajudando, vem na bicicleta, coloca para fora, mostrando o recurso ali. O lateral direito da equipe do Ceilândia. Galera participando com a gente. Mandando aí a mensagem. Compartilhando a transmissão. Se inscrevendo no canal. Aí o Pitiu Continua com a posse. Ali o Denis da marcação ficou sentindo o Roberto Pitiu. O árbitro Luiz Paulo Aniceto foi ali ver o que aconteceu. Tá dentro do gramado, tá sentindo e o jogo tá continuando, hein? Exatamente. É, a recomendação que é quando o jogador cai era de parar o jogo, mas seguiu o árbitro. Rapaz, ele tá sentindo, tá caindo dentro do campo. Agora sim. É, agora sim acaba verdade, o passa... primeiro <laughs> tempo. Ele vai ter todo o tempo para ser atendido. O árbitro Luiz Paulo Aniceto encerra o primeiro tempo. Vitória até aqui do Capital. E aí esse primeiro tempo, hein, Marcos? Primeiro tempo de bastante equilíbrio. O Capital não conseguiu penetrar na defesa do. Do Ceilândia até esse último minuto, né, nesses últimos minutos onde surgiu o gol de pênalti, estava tendo dificuldades para criar, estava arriscando nas fora da área, mas mesmo assim foi melhor no, era melhor no jogo. E aí, na jogada individual do Roberto Pitiu, que tabelou com o companheiro de equipe, chegou ao pênalti e o Romarinho vai dando vantagem para a Coruja até o momento. É isso aí então, você ligado com a gente, daqui a pouco voltamos com o segundo tempo aqui na TV. Da Federação de Futebol do Distrito Federal. Aproveite aí para se inscrever, para curtir, tocar o sininho também, como disse o Marcos. Ele ensinou, passou o tutorial aqui para a gente. E a gente espera aí pro segundo tempo que vai ser ainda melhor. Prometo, hein? Voltamos já. De volta para você ligado na tela do futebol da federação, autoriza o árbitro para o segundo tempo. Tivemos uma mudança aí nesse segundo tempo. O Pitil acabou sentindo, entrou camisa 18. A gente só está no impasse aqui porque na lista tá escrito que é o Léozinho, mas a gente está na dúvida se não é o Douglas Candango. Então vamos só confirmar a informação aí com a assessoria porque por muitas vezes eles divulgam a relação e acabam mudando ali no vestiário. Mas vamos para o jogo. Vem dominando aí o Candinho. Já chega para recuperação ali o Romário. Acabou fazendo a falta. Falta a favor ali. Da equipe. Do Ceilândia. Você segue participando conosco. Mandando a sua mensagem. E aí torcendo junto com a gente. E aí vai pintar cartão amarelo e vermelho. É vermelho. Eita, é pro Liel, né? Muita reclamação. Ali o árbitro tá dando sinal, colocou a mão na bola. E aí o Liel está expulso, camisa 22. Está ali discutindo com a Leila Cruz. Tem muito o que discutir, não, né? A arbitragem marcou. A Rogério Mancini, técnico do Capital, cumprimentou o Liel ali. Então, com um a menos, situação do Ceilândia que já não era fácil. Agora está. Pior ainda, né? É isso, o Leel numa tarde desastrosa. É, cometeu o pênalti, agora no início do segundo tempo faz essa falta com a mão que rende o segundo cartão amarelo consequentemente, a expulsão, e vai colocando o Ceilândia em calças justas. Como você bem apontou, a missão que já não era fácil, fica ainda mais complicada para a equipe do Gato Preto. O Marinho tocando curto com o Leandro. Família do Romarinho curtindo a gente na Paraíba. Fernando Dora Itamar e Tamara Chayene. Aí a galera do Romarinho acompanhando. Vovó já tinha mandado mensagem aqui no chat. E agora a família toda na Paraíba, hein? É isso aí. Vamos voltando. Josenias. Ah, tem saída, hein? Troca no Ceilândia. Entrada do Fernandinho com a 13 no lugar do Matheus Silva. Isso aí tem que tentar se fechar, né, Marcos? É isso, tem que recompor o sistema defensivo. O treinador dela da Almeida saca, saca o seu centroavante avante Matheus Silva, e coloca o zagueiro Fernandinho, que tem passagem pelo futebol de Portugal. Então vamos ficar atento aí na atuação do camisa 13 que acaba de entrar. A Islã vem dominando, tocando bola com o Vitor Carvalho. Abre com o Vitor Souza. Encosta ali o Clécio. Buscando o lançamento com o Romarinho. Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Posse de bola para o Gato Preto. Perdendo por 1 a 0 e com um homem a menos. Roberta pedindo aí, família. Um abraço para a família do Cabralzinho de Iqui. Candangol. Vai ter gol dele, hein? Tá acreditando aqui. E conseguimos confirmar se é o Douglas Candango mesmo? Exatamente, foi a entrada do Douglas Candango. Houve aquela troca de numeração. Então saiu o Roberto Pitil no intervalo e entrou o Douglas Candango, camisa 18. É, sua suspeita é, foi muito válida, né? Porque o Leozinho ele é pequenininho mesmo. E o Douglas Candango, centroavante. Aí falta sobrando o cartão ali para. O Leandro Bulhões da dupla Leandro Leonardo. <laughs> Vitor, aproveitar para trazer o resultado da rodada, né? Claro. No outro jogo lá no Serra do Lago, Santa Maria Brasiliense, o Jacaré vai derrotando o Santa Maria por 2 a 0. É, os gols saíram enquanto a gente estava no intervalo, então trazendo agora para você que nos assiste. Gol do Luquinhas e gol do Zelove de falta. Então, até o momento vai se classificando o Brasiliense e o Capital para semifinais do Campeonato Candango. Aí um abraço pro o Felipe em Itararé. Felipe, Felipe, Jorge, Rita e Daniel, o filho. Todo mundo acompanhando com a gente lá em Itararé, terra da caçula. Time mais bonito do estado de São Paulo. Aí vem a abertura. Aí com o David Souza. Cabralzinho faz o domínio. David Souza na passagem, na velocidade. Já coloca a bola na frente, vai limpando. Chega na marcação por ali. O Fernandinho ajudando. Vai sobrando aqui com Bochecha. Faz o domínio ali o William, faz a proteção também, vai voltando, levanta a cabeça, vê quem aparece para jogar, ele traz para o lado esquerdo novamente. Aí o Bochecha. Com o Giovanni. Vai pressionando ali o Capital, ficou sentindo o Cabralzinho. O árbitro está marcando falta, falta a favor do Capital, Capital vencendo por 1 a 0. 1 a 0, gol de pênalti marcado pelo Romarinho. O Elton Lucas tá falando aqui que parece o Galvão Bueno na narração. Pô, valeu, né? Um elogio, um elogio desse, Pô. não é pra qualquer um, hein? Pô, valeu aí, cara. Quanto que eu te devo? <laughs> Brincadeira, hein? Um grande abraço, obrigado. Assistindo do Rio de Janeiro, torcida pro. A torcida do Romarinho, meu amigo. É gigante, viu? A Silvia, a mãe dele. Galera no Rio. Rodrigo Yuri Davi Jameri. Carlos Eduardo participando também, o Talisson. Feliz aniversário para a esposa. Isso aí, ó. 19 anos, fazendo 19 anos. Valeu, Talisson. Tá mandado um abraço aí. Parabéns. E o Mirandinha tá em campo, hein? Mirandinha em campo para a saída do Eric. E também no Capital teve mudança. Só confirmar ali. No capital quem entrou foi o Miguel, né? É isso, a gente teve três alterações pelo lado capital. Olha a bola, Diego fez a defesa, vai sobrando o Cabralzinho! Mais uma defesa importante na cobrança de falta ali. O Diego tá esperto, tá atento no lance. Só pra repassar as alterações aqui, Vitor. É, saiu o Leandro Bulhões pelo lado capital com camisa 5 e entrou o Miguel com a 16. Já no Ceilândia saiu o Giovani, camisa 6, e entrou o Igor Pato com a 16. E também saiu o Gabriel Pedra com a 19 e entrou o Mirandinha com a 7. É isso. Vem bola para dentro. Vai subindo. Escorava por ali o Giovani. Tiro de meta para o Ceilândia. Galera participando, vai compartilhando aí. Vamos bater o primeiro tempo, hein, galera. Bora. Estávamos aí com mais de 500 pessoas participando. Então, bora retomar aí, porque esse segundo tempo vai ser melhor ainda. Aí o Miguel, abertura com o David Souza. Faz o giro, recolhe, sem muita pressa, vai vencendo. O Capital vencendo por 1x0, vai se classificando. Aí para a fase decisiva do Candangão. Aí o passe errado, a bola vai sobrando com o William Mirandinha. Segura ali, ficou reclamando, pedindo falta. O árbitro não foi na dele. A bola vai sobrando com Miguel. Volta atrás com o Slam. Aí vem buscar o Giovani. David Souza, de pé em pé, o capital. Vai avançando. Giovani. Aí Cabralzinho. Boa abertura pelo lado direito, vem descendo o éster Já levanta a cabeça, corta, traz para lado esquerdo. Ele vai levando, vai por dentro. Giovanni arriscando o chute de longe. Cai para fazer a defesa, Diego. Um chute de longe com o chute do Giovanni. O goleiro Diego vai se destacando mesmo, hein, Marcos? É isso, mais uma bela defesa do goleiro do Gato Preto. É, o Ester avançou aqui pelo lado direito de campo Ninguém conseguiu pressionar o lateral do capital Ele apenas rolou para o volante Giovani Que soltou um belo chute fora da área Uma defesa difícil, mas bem executada pelo goleiro do Celândia Bela cobrança de escanteio Subiu por ali O Islã para defesa mais uma vez do Diego A cobrança de escanteio do Romarinho A subida do Islã E a defesa do Diego Tá jogando muito Diego também Evitando aí que poderia ser uma goleada para o Capital, mas o goleiro do Gato Preto tá honrando o manto. Eu, Douglas Candango, arriscando de longe, tentando surpreender o Romarinho. Quase, quase. Olha a questão de tempo, esse segundo gol aí, hein, Marcos? Exatamente, eu vi essa bola lá dentro. É ótima finalização do da equipe do Capital que vai se aproveitando né, da vantagem numérica para incomodar a defesa do Ceilândia, que vai ter dificuldades para criar, assim como foi no primeiro tempo, mas agora com um homem a menos fica bem mais difícil a situação. Miguel jogando com Douglas, Candango, Fernandinho, William, vai colocando velocidade, buscando o gol de empate, o Gato Preto, vem na passagem, Mirandinha, fez a proteção, ali trouxe para a perna direita, riscou o chute, só acompanhou o Léo Rodrigues, tiro de meta para... O capital. Renato Dantas participando aqui, Cléo Costa, na torcida pelo Lucas Frank do Ceilândia, Dezinha, Carlos Eduardo, todo mundo participando com a gente, Kelly Souza, preparador físico Felipe Carvalho Tá fazendo o capital voar. Será que é a esposa, é? Se não foi é parente. Bem possível. E Vitor tem gol. Gol? Pelo Brasileirão Feminino. É, Diga. A Nenê. Contratação ah. do Minas Brasília desse ano. Empatou a partida contra o Flamengo. Então até o momento, um a um, Flamengo e Minas Brasília. Pensei que você ia trazer coisa boa aí, que era vitória. Mas, Mas o... tá rolando ainda, tá... Isso, é isso. possível, né? No começo do segundo tempo apenas, o Flamengo saiu na o frente. Empate fora de casa é bom, né? Sim, o Flamengo saiu na frente. E dois minutos depois o Minas Brasileiro já respondeu com a Nenê, centésimo jogo dela hoje pelo Campeonato Brasileiro contratação da equipe para essa temporada, empata a partida. Início do segundo tempo lá na Gávea. É isso, você fica sabendo de tudo que acontece no futebol candango através da TV da Federação. E aí tem falta importante para o Capital. Cabralzinho e Romarinho por ali. Três homens na barreira. Já parece que é quatro, hein? Parece ter mais um escondido ali, vamos ver. Então são três mesmo. Vem Cabralzinho, bola direto no travessão! Vai correndo aqui para evitar a saída do David Souza. Não conseguiu mais a cobrança do Cabralzinho. Bola no travessão. Bela cobrança de falta do Cabralzinho. Camisa 10 do Capital. Quase amplia o placar aqui no Mané Garrincha. Léo Costa está falando aqui: 2 a 1 um Ceilândia, hein? Está tá na expectativa pela virada. Aí Romarinho. Jogando mais atrás ali com o Vitor Costa. Giovani. Domina Vitor Carvalho. Aí o Islã. De primeira abre a jogada com o Ester. Vem descendo aqui o lateral direito da equipe do Capital. Dominando o Miguel. Buscava o passe ali para o David Costa. David Souza. Perdão. O bochecha estava esperto, chutou a bola em cima do adversário e vai sobrando para o goleiro Diego. Aí quebrou o goleiro Diego. Bola vai sobrando de graça. Com o Léo Rodrigues. Aí sem pressa. Abertura. Ali com o Romarinho. Olha o passe bom para o Cabralzinho. Já tá dentro da área. Fez o giro, tocou mais atrás para o Giovanni. Limpou a jogada, sobrou. Subiu a bandeira, não tá valendo mais nada. Subiu a bandeira. E aí, com o um homem a menos, pro Ceilândia, o negócio tá complicado, né? É isso, com a vantagem numérica ao seu favor, o capital não tem pressa, vai tocando a bola. E no momento que surge a oportunidade, como foi no primeiro momento ali com a tabela entre o Cabralzinho e o Romarinho, vai tentando agredir a equipe do Ceilândia. Subiu o Slan. Subiu também ali o Candinho. Bola vai sobrando. Com o Léo Rodrigues. Sem pressa, o Léo Rodrigues está jogando com o Vitor Carvalho. Aí vai saindo do campo de defesa a equipe do Capital. Ali passe de efeito. Cabralzinho buscando a jogada bonita, mas acabou perdendo a bola. Mirandinha vem para a descida do Denis, na velocidade. Já colocou a bola na frente por ali na disputa. Acabou perdendo. O Denis tentou fazer a falta, nem isso conseguiu. Mas o árbitro marcou, não conseguiu derrubar o adversário, né? Mas a falta foi marcada. Isso aí, Igor Pato está em campo, né? É isso, o Igor entrou naquelas duas substituições que o Adelson de Almeida promoveu e ele que vinha sendo bastante elogiado né, na primeira etapa pelos nossos... A torcida aqui Exa... pedindo o Igor Exatamente. Pato, né? Vamos ficar de olho aí no camisa 16. Aí, Cabralzinho, faz a proteção. Sai jogando com o Miguel. A descida do Vitor Costa. Romarinho tá com ele. Já vai descendo ali o lateral esquerdo da equipe do Capital. Levanta a cabeça. Recolhe, traz um pouco mais atrás, jogando com o Giovanni. Aí novamente com o Vitor Costa. Dá a opção para ele o Romarinho. Prefere o Giovanni mais atrás. Cabralzinho, limpou a jogada, ficou na dividida por ali com o Denis. Conseguiu afastar o perigo, mas segue com a posse de bola a equipe do Capital. Miguel. Wester. Mas atrás Islã, abertura com o David Souza, encostou ali o Bochecha, chegou antecipando o Fernandinho, tá livre com a intermediária por ali, o Wester chamou na tabelinha, foi derrubado, o Romarinho falta em cima dele, falta para o capital, e daí tem sido um perigo danado para o goleiro Diego, e Marcos? Exatamente, na última falta na quina da esquerda da grande área, o Cabralzinho acabou arrematando no travessão, e agora novamente ele se posiciona de próxima bola, também tem o Miguel, o Romarinho. Vamos ficar atentos quem vai efetuar a cobrança pelo lado da coruja. Mas de fato, oportunidade para a equipe que hoje é a dona da casa aqui no confronto. E aí você vai participando conosco através do chat. Não se esqueça de se inscrever, de curtir o canal. Curtir também a nossa transmissão aqui. Muito obrigado pela participação. autorizado, vem pra cobrança o Romarinho, de perna esquerda. Será que é mais um dele? No travessão! Bola no travessão, tá calibrando o pé a equipe do Capital. Tá autorizado, vem pra cobrança o Romarinho, cobrança, de perna esquerda. É assim Será como, que é mais assim um dele? No travessão! Pelo lado do, do Ceilândia, o travessão vem se destacando também aqui na partida. E vai evitando uma goleada elástica da equipe do Capital que novamente acerta o mesmo o mesmo canto da trave em uma nova ótima cobrança de falta. Patrick perguntando aqui, o Ceilândia está com um jogador a menos? Tá sim, viu Patrick? Mauro participando com a gente também, Diego Lima, o Daniel Bonim Barreto está acompanhando a gente em Tararé. Valeu meu brother, obrigado aí pela mensagem, pela participação. Tamo junto galera! Aí o Fernandinho. Buscando passe para o Mirandinha, bola esticada demais. Sem chance para alcançar ali o Mirandinha, camisa 7 da equipe do Ceilândia. E daqui a pouco o treinador Rogério Mancini vai mexer novamente. Conseguiu observar ali o Felipe Sirni, se aquecendo, recebendo as orientações. Talvez entre no lugar do, do Cabralzinho, né? um, um meio-campista pelo outro. Vamos ficar atentos já já em forma. A Islã. Sai jogando aí, equipe do Capital. Abertura com o, o Vitor Souza. Cabralzinho. Enfiada de bola para o Douglas Candango. Tá dentro da área, vai colocando a bola na frente. Golaço! Só o Vito! do capital. Douglas Candango, sem ângulo, ele limpou a jogada pra meter esse gol na bochecha da rede. Na bochecha da rede! Enfimado do lado pra ampliar o Douglas placar. 2 tá a 0 para o Capital. É Golaço! Do Candango, camisa 18 entrou no segundo tempo. E é gol pra ampliar, em Marcos? Belo gol do Capital, bela jogada do Douglas Candango. Confesso que driblou até o comentarista. Em primeiro momento eu pensei que ele fosse tocar na segunda trave, mas não. Aproveitou o espaço que o goleiro Diego deu e colocou ali quase sem ângulo para ampliar o placar a favor do Capital. Esse que é o terceiro gol dele na competição se junta ao David Souza que também tem três e se torna o vice-líder na artilharia né, do time no campeonato. E o com esse gol de agora o Capital chega ao 15 quinto gol no Candangão 2021. E vai se classificando até aqui o Capital. Uma das melhores campanhas na primeira fase, teve aí 88% de aproveitamento. Em seis jogos, cinco vitórias e apenas um empate na primeira fase, não perdeu o Capital. E destacar também o lado defensivo, né? apenas dois gols sofridos, melhor equipe... Nessa, nesse quesito no campeonato. E sobre a alteração que eu vinha comentando do, do Felipe Cirne, realmente saiu o Cabralzinho com a 10 e entrou o Felipe Cirne com a 21 no momento da comemoração do gol. E vai ter substituição aí. Substituição pelo lado também do Ceilândia. Saída do William para entrada do Dogão. E vem o Wisman também com a 21. Será tá que saiu o Candinho? Quem é que sai? Saiu oito. O Clécio. O Clécio já tinha amarelo também. Então vem aí o Wisman. O Candinho já tinha saído, Vitor. né? Ele também é Gabriel Pedro, o nome. Eu cantei como Gabriel Exatamente. Pedro. Saiu ele, entrou o Mirandinha naquelas duas alterações que o Ceilândia fez no início do segundo tempo. Isso aí. É pra, pra fazer o narrador passar vergonha. Né? Ao invés de esconder isso. Brincadeira, viu? Faz parte. Só notei como Candinho você falou outro nome. Eu falando Candinho, Candinho, Candinho é um 12 jogador que você estava falando aí, né? o Barreto. Ah, o pai do Felipe Cirne está aqui, ó, participando também. Júnior Barreto participando com a gente. Felipe Cirne em campo, então. tá com a gente aí. Aí vem buscar o Dogão na passagem buscando a bola ali nas costas, saiu Léo Rodrigues. Segundo tempo de jogo. Pra você ligado com a gente aqui na TV da Federação. Aí o Isman, o Isman ali na marcação, acabou ficando do chão. Vinha buscando ali o passe para o Douglas Candango, aí o Eric. Bola mais atrás com o Dogão. Fernandinho, aí o Eric, Lucas Franck, Denis, buscava o Mirandinha, o passe não saiu bom, o lateral para o capital. E os outros jogos por aí, hein? É, na partida do Brasiliense e Santa Maria, né, no estádio Serra do Lago, a gente está no intervalo. Resultado parcial de momento 2x0 o Brasiliense. Vai se classificando junto com o Capital para a próxima fase. E pelo Brasileirão Feminino, o Minas continua empatando com o Flamengo. Em Olha o um. passe bom, já pega de primeira por ali o David Souza. Não pegou do jeito o que queria. É um Agora sim pode o Minas complementar a informação. Com o Flamengo ali. Ali. Olha o é, passe assim bom, já, já pega de primeira brasileiro brasileiro por ali o ali David, David Souza. Minas Brasília segue empatando em 1x1. Um. Um. E mais tarde tem Cruzeiro e Real Brasília, né? Exatamente, às 17 horas, às... As meninas do Real Brasil entram em campo, fora de casa também, contra a equipe do Cruzeiro, lá no Sesc das Alterosas, em Minas Gerais. Santo Antônio de Posse. Ó, oh, Santo Antônio de Posse, acho que é a terra do Neto, se eu não tô enganado. É Santo Antônio de Posse que fala, não é Santo Antônio. Eu tô falando a pronúncia errada aqui. Pessoal de lá, se eu ver isso aí, vão te cobrar, hein? Eu cobrar o quê? Eu sou caipira também? Cobrar de um caipira é. Aí é complicado Olha, passe buscando aqui O Esther não conseguiu alcançar Lateral Para o Ceilândia É o Arlindo, ó O Arlindo que tá lá em Santo Antônio Arlindo e Alexandre Rapaz, dá uma bela dupla Arlindo e Alexandre é um nome legal Dependendo aí saiu sair uma moda de viola, avisa nós Aí vem pelo domínio O Esther no meio ali com o Miguel. Tapa curtinho. É bom, né? Time que tá ganhando, joga por música, né? É, é só tapa, as coisas vai dando certo. Uma belezinha, né, Marcos? Exatamente. E essa vantagem também, né? Vantagem no gol e tanto numérica é bom pra dar rodagem pros jogadores que vêm do banco, como foi o caso do Felipe Cini que já entrou, um jogador de bastante qualidade, o Miguel. Então é importante o Rogério Mancini ir dando ritmo de jogo para esses atletas. Aí o Arlindo falou aqui, ó, terra do neto mesmo Tô certo, viu? Seus oreiudo Aí o corte do Vitor Souza Cruzamento pra dentro da área Escorou ali o Douglas Candango Aí Mas, o ó, corte do Fobial, Vitor Souza guarda, Cruzamento pra dentro da área Escorou ali o Douglas Candango segundo, ele Tem alternativa aí pra Buscar se aproximar ainda Você acha que É possível descolar pelo menos um gol, Marcos? Bom, o Adelson de Almeida promoveu a, a entrada dos seus homens de frente, né? Entrou o Mirandinha, o Isma, e Igor Pato. São jogadores de extrema qualidade que podem acabar achando um gol. Tam segue de Vitor. Oh, o Bochecha ficou sentindo bola com o Felipe Cini. Ele já vai levantando a cabeça, tocou o Douglas. Aí acabou sobrando a bola ali, não conseguiu fazer o domínio. O Bochecha tá aqui sentindo, pode concluir. Eu ia complementar que ele ainda tem um, um homem de opção no Banco de Reservas, que é o João Vitor. É um jogador que pode dar mais uma opção ali no campo de ataque, mas de resto, esses três homens que eu citei, Mirandinha, Wisman e o Igor Pato, são os homens de frente que costumam entrar para ajudar a equipe do Ceilândia. Ó oh, o Denis, aqui é o Denis, filho do técnico Rogério Mancini, está assistindo de Goiânia e torcendo pelo capital. Ó o oh, Denis, você não precisava nem dizer que você está torcendo pelo capital. Eu, eu não tenho dúvida que você ia torcer pelo capital, rapaz. Mas valeu, valeu pela mensagem. Hein? Muito obrigado pela participação. Viu, Denis? Um abração. Teu pai tá ganhando aqui. Daiane Galvão, coloca o Mirandinha aí, Professor Adelso, tá em campo já, viu, Daiane? Rony Clayton, falando aqui. Boa transmissão. Muito obrigado aí pela participação. A Silva, o Silva, né, tá participando aqui com a gente. Olha a enfiada de bola. Sai o Léo Rodrigues para fazer a defesa. Pontual ali o goleiro do capital. Aí o domínio. Felipe Cirne acabou errando o passe. Vem o Dogão. Insiste. Segura. Recolhe. Protege. Romarinho. Silvio chegou ali Nero na marcação. Tá a parou a jogada. Falta para o capital. Olha falta a enfiada para de bola. Preso. Sai o Léo Rodrigues. Aí o Mirandinha. Faz o giro. Pede para alguém passar. Ninguém passa. Bola com o Dennis, Agora o Dogão. Mais atrás o Eric. Faz o domínio. Ali na marcação o Douglas. Passe errado com o Cine. Ficou na reclamação o Dogão. Falta do Douglas Candango. Em cima do Dogão. Aí já cobrado. Cobrado rápido. Bola com. O Mirandinha acabou pegando na mão. E aí vai ser cartão. Tá expulso, hein? Empatando aí. O Vitor Souza. Eu não tinha anotado aqui. O Vitor Souza já tinha cartão? Você tinha alguma anotação aí? Não, não. Ele não tinha cartão amarelo, Vitor. Tinha, não? Pela minha anotação, Ó, não. Será que o árbitro vai. Então, pelo visto, Rápido. nós dois não anotamos, né? Porque Bola o árbitro. Com deu cartão o vermelho mirandinho ali, acabou pegando na mão E aí é, vai ser cartão segundo tá expulso é. ele deu primeiro o amarelo depois sim sim mas o confesso que passou baixo desse primeiro cartão amarelo do Vitor souza é, pois é vai ver eu tava mandando abraço aqui falando leandro leonardo certeza certeza que é no momento que eu tava falando de leandro leonardo e não prestando atenção aqui no jogo. Desculpa, viu, gente? Mas tá expulso. O Eric já pedindo ali. Pedindo, por gentileza, senhor Vitor Souza. O senhor poderia se encaminhar para fora do gramado? Queremos prosseguir com esta partida. Você acha que foi com essa educação? Acho que sim. Foi. É, o... Polido, né? Bem educado. E agora com essa expulsão a chance do Ceilândia tentar buscar o placar. Se iguala em número de homens. Aí vem o Isman, cobrança para dentro, vai sobrando. Tá bola tá lá dentro. Meu Deus, vai sobrando mais uma vez o Denis. Ficou em cima da marcação. O Isman cobrou, a falta ficou sentindo lá dentro do gol, dentro, o baixou para o A bola tá lá dentro, meu Deus, vai sobrando mais uma Aqui vez. no Mané Agora o número de jogadores em campo tá igualzinho, hein? É isso, grande chance que o Ceilândia teve. A bola no primeiro momento bateu no travessão, na sequência o, o, se eu não me engano, o Denis teve a oportunidade de finalizar, mas a bola acabou desviando nos defensores do Capital e saindo para escanteio. No momento parece que o goleiro Léo Rodrigues está pedindo alteração. Eu vi ali o, o Miguel apontando para o banco de reserva e pedindo para trocar. E realmente Pô, já... Marcos, falou um negócio para você aqui. É, o Brian tá falando aqui, ó, também não identifiquei cartão do Vitor Souza. É, o Renato Dantas, no primeiro tempo, ele não deu cartão para o Vitor não. Então, é, rapaz... estranho. Vamos ver, vamos ver. É, a, a gente viu ele dando, levantando o amarelo primeiro e depois o vermelho. Isso é sinal de que tá dando o segundo e depois o vermelho. Exatamente, vamos ficar atentos e ver o que ele vai colocar na súmula. Na súmula é. Mas realmente a gente não conseguiu identificar nenhum cartão e também os nossos telespectadores, né, confirmando a nossa informação. E realmente não vai dar pro Léo Rodrigues. O Luan ali. Toda a atenção deu uma ali do Camisa rápida, 11, tá autorizado. Partiu de, de perna, perna esquerda! esquerda. Solta né? do né? o grito! Enfiada de bola pro Douglas Candango, tá dentro da área, vai colocando a bola na frente. Léo Rodrigues! Golaço! Tá na, na perna direita! Tá mancando ali na perna direita. Tá mancando ali. E vai sair, vai entrar o Luan. Vamos comemorar a vida? Vai de 88, que tudo vira boteco. Beba com moderação. Pois é, então saída do Léo, entrada do Luan. Goleiro reserva aí do Capital. Já está em campo. Já vem para a cobrança. Vem na bola parada o Isman. Bola fechada, vai passando por todo mundo. Não conseguiu alcançar ali o Eric. Vem para o primeiro tiro de meta o goleiro Luan. Tá se arrumando ali. É, entrou na fogueira, né? É uma missão de responsa pro o goleiro Luan, substituir o Léo Rodrigues, que foi vazado. Teve a defesa do Capital, né? Foi vazada apenas duas vezes. É uma missão dura entrar num, num jogo nesse ritmo pro o goleiro do Capital. Aí. Vem na velocidade o Igor Pato, colocando a bola na frente. Tentou o cruzamento, vai sobrando ali com o Miguel. Abertura com o Felipe Cirne Faz o domínio. Ficou ali pedindo falta. Cartão amarelo. O cartão amarelo ali. Pelo visto. Foi pro Eric? Me pareceu pro Eric. Ele até saiu de perto resmungando. O Eric camisa 5 amarelado pelo lado do selante. Então, o Eric, amarelado também. Aí o Leonardo Bulhões, olha, tá falando aqui. Manda um abraço para Corumbá, Mato Grosso do Sul, cidade natal do Leandro Bulhões. Mandado um abraço o Wilson e Tânia, pai e mãe aí do Bulhões. David Souza, Miguel. Segura, faz o giro. Vinha para o passe ali com o Douglas. Não foi na dele. Vem o Miguel, brigando pela bola. O banco de reservas vibrando aqui. Com a garra ali do Miguel. Aí Fernandinho. Voltando com o Diego. Zilmar de Unaí participando conosco. O Rubens. Também participando. O Isma. Aí o Eric. Ficou sentindo ali o Dogão. Mas já tá de pé, bola com ele. Tem pressa o capital, tem pressa o Gato Preto. Quer vencer aqui o capital para quem sabe se manter vivo aí nessa segunda fase. Buscava levar para o fundo. Ali o Denis. Escanteio. Para o Ceilândia e o Isman, que vem para cobrança mais uma vez, tem batido bem na bola aí. O Isman. Já levou perigo duas vezes o Ceilândia. Olha o escanteio cobrado. Subiu por ali para a defesa do Luan! O Lucas Frank subiu de cabeça e quase diminui o placar. Tá chegando com perigo na bola parada. O Gato Preto. A torcida vai se animando, vai participando, vai mandando o um alô, vai mandando toda a torcida, a torcida do Capital se defendendo. Aí cobrou mal, cobrou no primeiro pau, Felipe Cine vem na saída, adiantou um pouco a bola com o Eric ficou sentindo, vai sobrar um cartão amarelo. Aí agora para o Felipe Cine. O Ângelo Gabriel tá na torcida pelo Gato Preto. Aí a cobrança já feita rápida, não tá valendo nada. Tá valendo nada. Giovanni de Taubaté vamos ceilândia está falando aqui corumbá mato grosso do sul mandando um abraço planaltina de goiás participando com a gente com kleber silva todo mundo participando mandando alô muito obrigado pela audiência muito obrigado aí pela participação a torcida de vocês é muito importante aproveita ó, clica aí em se inscrever não perca nenhum movimento do Candangão 2021. Tem falta perigosa para o Ceilândia. O Isman tá na bola ali. Vem ba batendo bem o Isman, ele que vem de perna direita. Pegou muito embaixo, mandou longe. Narrador zicou, hein? De quem nada, para ele que bateu. Vou continuar, não tô te desconcertando não, viu? Não, OK. Desculpa é isso? aí. Mas o narrador com a cobrança do Isma. O Isma realmente veio batendo bem na bola. Aí o nosso grande narrador foi cantar a pedra e acabou isolando. Mas o jogo vai ganhando em emoções aqui nos minutos finais. A gente chega na marca dos 36 minutos. O Serandi se solta mais agora que está com os homens igualados em campo né? 10 contra 10. E o Capital não vai conseguindo agredir como foi nos minutos anteriores. Aí o David Souza recua com o Luan. Chutão para frente. Vem o Douglas Candango na disputa. Vai sobrando com o Lucas Frank. Abertura ali com o Denis. Toca pelo meio. Vem na... no domínio ali o Dogão. Tem pressa o Dogão. Corre atrás da bola. O árbitro está em cima. Aí o Fernandinho abre com Bochecha. Vem no domínio Bochecha. Bola pelo meio com o Eric. Pede lá na ponta. tá sozinho pedindo bola o Denis. Reclamou. Dogão. Enfiada de bola nas costas, vem bochecha, a bola quicou, subiu a bandeira, primeiro impedimento desse lado aqui. Hein? Exatamente, assim como o Lucas Modesto estava atento no lance, você também vem atento. o Primeiro impedimento pelo lado esquerdo de campo e no, no lado direito onde fica a Leila Cruz. Pelas minhas contas aqui foram outros dois. Aí abertura com o Esther. Percebeu a movimentação? O David Souza veio fazer aqui a lateral direito. O foi lá para o lado esquerdo fazer a do Vitor Souza, que foi expulso. É mostrando a versatilidade né, que o treinador Rogério Mancini tem no elenco. Victor? Boa passada do Denis. Já levantou a cabeça. Vem cruzamento. Boa bola para o Isma. É pênalti. O árbitro tá marcando o toque de mão do islã no chute do Isma. Rapaz, é pênalti para o Ceilândia para botar fogo no jogo, Marcos! É isso, uma jogada característica do Ceilândia. Essas de... Quando não joga no, nessa equipe de formato retranca, né, que a gente viu no primeiro tempo, quando está com esses homens de frente, abusa dessas ultrapassagens e foi o que aconteceu agora jogada de ultrapassagem pelo, lá do jeito de campo. A bola sobrou para o Isma, que finalizou e, na sequência do lance, teve um desvio de mão. Na defesa do capital e como uma da regra, pênalti a equipe do Ceilândia Mas Pareceu que ele caiu com os braços abertos, é né? um pouquinho mais ali acima do normal. É isso, ampliando a. Ampliando o corpo, né? O espaço, o espaço, de espaço ali, corpo. Né? E aí o Luan no gol. O Isman tá autorizado. Partiu de perna direita. Solta o grito! Gol! O Ceilândia, o Wisman, diminui cobrando o pênalti no Mané 2x1, 2x1, o Gato Preto tá vivo, tá vivo, tá brigando ainda, vai ter muito jogo nesse finalzinho de segundo tempo, hein, Marcos? É isso, a reta final aqui no estádio Mané Garrincha promete o Ceilândia agora com esse gol do Isman bota fogo no jogo, precisa de apenas mais um gol para manter vivo o sonho da classificação e a gente tem a lei do ex né? o Wisman, que jogou pelo capital em 2018 cobrou um pênalti muito bem e vai reacendendo as chamas do torcedor do Gato Preto é isso e a torcida participando aqui participando, mandando alô, mandando a torcida, reclamando também é engraçado que no primeiro tempo Pessoal do Ceilândia estava reclamando do pênalti. Agora é o pessoal do capital que está reclamando do pênalti. Dá bem que eu sou narrador, não sou árbitro, viu? Felipe Cine. Foi derrubado ali. Falta para o capital. Aí, Miguel. O Isman chega na marcação. O Miguel foi derrubado. Falta para o capital. E os jogos por aí, hein? Tem informação? É, até o momento seguem como estavam minutos atrás, né? O Brasiliense vai derrotando o Santa Maria por 2x0. E pelo Brasileirão Feminino, o Minas Brasília vai empatando com o Flamengo em 1x1. Aí, Giovanni, faz o um giro. Ali para cima da marcação do Dogão Romarinho. Vem a descida do David Souza. Já no cruzamento. Chega colocando a bola para fora o Lucas Frank. Escanteio para o Capital. Capital sem muita pressa. Tentando fazer o resultado. Garantir a classificação desse grupo D. Grupo que também conta com Santa Maria e Brasiliense. Brasiliense vencendo por 2 a 0, também vai se classificando, né? É isso, com os resultados vão passando o capital na, em primeiro lugar do grupo e em segundo o Brasiliense. Aí a cobrança de escanteio, o Eric colocou a bola para fora ali no cruzamento do Romarinho. Aí o Igor Pato foi ali para colocar a bola no escanteio. E o Felipe Cirne vem para a cobrança de perna direita. Finalzinho de segundo tempo para você ligado com a gente. Escanteio. Sobe o slam, vem no complemento Douglas. Está marcado também o um impedimento. Impedimento assinalado pela Leila Cruz. Aí abertura com o Denis. continua no campo de ataque ali o Ceilândia, Colocou a bola para fora. O Éster jogando lá pelo lado esquerdo. Aí vem o Denis. Com Mirandinha, o Éster na marcação, melhor para ele, Romarinho. Caiu ali o Douglas Candango, mas conseguiu continuar com a bola. Miguel, saída com o Felipe Cirne. Vai levando, enfiada de bola Boa bola, vai sair o goleiro Diego Saiu no chão para fazer a interceptação Já ligando o contra-ataque com o Isman Jogo ganha em velocidade Vem o Igor Pato, colocou a bola na frente Chegou o David Souza Vai fazer ali a proteção Fez o drible até no goleiro Luan Abriu a jogada com o Felipe Cirne Ele faz ali o domínio na marcação O Dogão, encosta também o Igor Pato Ele volta um pouco mais atrás Aí para acalmar, chutão para frente Para desafogar por ali mas segue na pressão. O Gato Preto, chega o Diego, chega firme, coloca a bola para fora, fica na reclamação, mas é apenas lateral para o Ceilândia. Jogo vai crescendo em emoção, vai ficando bem movimentado, você vai curtindo conosco, mandando toda a sua torcida, Mirandinha, foi pro fundo, tá ali na marcação Islã, bola mais atrás, cruzamento do Buchecha em cima do David Souza, escanteio, mais um escanteio para o Gato Preto, finalzinho desse segundo tempo, você vai curtindo conosco, participando, não se esqueça de se inscrever no canal, de mandar a sua mensagem, o seu alô, a sua torcida. Olha o escanteio lá pra dentro, bola vai sobrando, Fernandinho, Mirandinha, chegou o Isman. e é tiro de meta. Vai pressionando o Gato Preto, hein? É isso, vai colocando a pressão que não conseguiu colocar ao longo dos 70 minutos que a gente teve no segundo tempo. No segundo tempo não, no total da partida, depois do gol de pênalti, já até um pouco antes, né? O Ceilândia vinha melhor na partida, aproveitando a expulsão do Vitor Souza, cresceu no jogo... Tanto também com a entrada dos seus homens de frente, né? Mirandinha, Wisma e Ropato, e vai colocando uma pressão no capital. E precisa de apenas um gol, né? para manter o sonho vivo de se classificar para a próxima fase. É pro Ceilândia. O empate, dependendo aí. Cara, mas é uma combinação de resultado mirabolante, né? É, porque na próxima rodada jogam Capital e Brasiliense. Dependeria de uma derrota de um dos dois e venceu o Santa Maria. Então não jogaria só por si na última rodada, né? dependeria venceu dos adversários. Santa Maria por quanto um milhão mais ou menos a zero. Tem que ver que o saldo de gols. Aí vem na descida o Miguel. Faz o domínio, escorregou. Vem na pressão o Isman. Conseguiu se recuperar. Vem no domínio o Giovani. Vai na velocidade. Abertura com David Souza. Daqui a pouco o Marcos Rodrigues passa para a gente aí os acréscimos. Falta em cima do Felipe Cirne. E aí, quanto de acréscimo, Marcos? Confesso que deixei passar essa informação, não vi o quarto árbitro levantando. Mas nossa equipe de transmissão aqui sempre bem atenta, informando que foram dados sete minutos de acréscimo. Sete minutos para o fim desse segundo tempo. E sobre a questão da tabela aqui, né, você foi bem atento, né, em relação ao saldo de gols. Nesse momento o Ceilândia tem menos três, e o Brasileiro tem três, Então teria que tirar uma diferença de seis gols oh, na última tá pro jogo, hein? Se, se conseguir empatar, tá o jogo. Só tem que negociar com o Santa Maria, né? Negociar na bola, eu tô falando, hein? Não vem com essa não, não, mas é, é bem possível. Ceilândia, que nesse candangão é, é o dono da maior goleada, né? Goleou Santa Maria por 8x1. Uma goleada novamente na última rodada, caso empate aqui, é algo bem provável. Impossível. Aí tem escanteio, mais um escanteio. Para o capital. A audiência vai ser boa, viu? Agora que tiver o finalzinho aí. Vai dar bom de audiência hoje. Valeu pra galera aí, hein? Tem escanteio. A equipe do Capital vem bola pra dentro da área do goleiro Diego. Subiu por ali, vai sobrando. Com o Douglas Candango não conseguiu fazer o domínio, tem pressa o goleiro Diego. Já sai jogando ali com o Fernandinho. Abertura com Bochecha. O tempo agora é o inimigo do Ceilândia. Tentava o tapa de primeira ali, o Isman. Não conseguiu, vem na velocidade o David Souza. Ficou na reclamação, ficou na reclamação ali atrás o Bochecha. Sobrando o cartão amarelo para o Douglas Candango. E aí, muita reclamação ali dos bancos. É isso, o Buchecha reclamando que teve a sua ultrapassagem obstruída, né? Ele estava correndo e acabou se chocando com o adversário. E na sequência o árbitro aplicou o cartão amarelo, o sétimo cartão amarelo da partida. Vamos comemorar a vida? Vai de 88, que tudo vira boteco. Beba com moderação. Vamos comemorar a vida? Vai de 88, que tudo, Aí Felipe vira Ciri dá um chapéu bonito. O lançamento para velocidade do Romarinho, tá no mano. Ali o chute cruzado, agarrou bem, pegou a bola, não deixou escapar ali o Diego. O Eric. Igor Pato vem buscar. A abertura lá pelo lado direito na passagem. O Denis vai levando, levanta a cabeça, vê quem tá melhor colocado, vai se movimentando, Mirandinha, tentando dar como opção também ali. O Igor Pato foi o Mirandinha. Felipe Sini está apoiando. Bola vai sobrando com o Éster Chutão de perna esquerda para longe para afastar o perigo. Vai sobrando com o Eric. Chega pressionando por ali o Douglas Candango. Lucas Frank acabou se enrolando um pouquinho com a bola, mas deu certo. O Fernandinho já sai jogando com o Dogão. Abertura com o Fernandinho. Bochecha. Chega na marcação, David Souza. Buscava ali o Igor Pato. Já cobrou rápido, David Souza. Impediu ali o lance de ataque. Vem. Olha o cruzamento para dentro da área. Mirandinha. Acabou trabalhando como zagueiro ali da equipe do Capital. Foi derrubado o Denis. Falta, falta perigosa para o Ceilândia. Vai todo mundo para dentro da área do goleiro Luan. O Ângelo Gabriel tá falando que acredita. Dezinha. tá falando aqui. Toda a torcida para o Lucas Frank. E aí tem falta perigosa a equipe do Ceilândia. O Isma. Bola para dentro, vai saindo Luan, saiu de soco para afastar o perigo, a bola vai sobrando com o Denis, o Ismael novamente, bola lá para dentro da área, vai subindo, Lucas Franck, solta o grito, gol do Ceilândia! No finalzinho, a bola dentro da área, Lucas Franck, a torcida acompanhando o Lucas Franck, o zagueirão foi lá e meteu para rede, sem chances para o Luan, é gol do Gato Preto, Botafogo no jogo, 2 a 2 o placar, Marcos. Que fim de jogo emocionante aqui no estádio Mané Garrincha, Vitor. A gente vinha é, comentando sobre essa crescente do Ceanja na partida e foi premiado agora com esse segundo gol que mantém vivo o sonho. Na jogada, o Isma, é, um cruzamento perfeito, acho que nem se jogasse com a mão ele teria extrema precisão como fez agora. A bola passou pelas costas do lateral Wester e encontrou o Lucas Frank para empatar a partida. E aí galera, manda pra gente aí quem foi o craque do jogo antes que acabe a transmissão. Manda pra gente, manda pra gente, manda pra gente quem foi o craque do jogo. E daqui a pouco o Marcos Rodrigues vai falar quem foi o craque do jogo. Aí apita o árbitro e pra você quem foi, quem foi, quem foi? Quem foi o craque do jogo? Pra você, Marcos Rodrigues, o craque do jogo. Eu vou ficar com o camisão um do Celanja, o goleiro Diego. Se não fosse por ele, esse resultado de 2 a 2 não seria possível agora nesse momento. Ele evitou diversas chances do capital, então eu fico com o Diego como o melhor da partida. Pois é, quer saber o meu? Acredito que seja o Diego também. Diego, Diego. Para mim, Diego jogou muita bola. E se não fosse ele, rapaz, o, o Capital tinha metido uns 4, 5 aqui. Jogou muita bola o Diego, para mim também o craque do jogo. E aí, você acha que para o Capital um, um gostinho de derrota aí? Esse empate com um gostinho de derrota? É, acredito que sim, Vitor. A equipe vinha bem, construiu, construindo o resultado é, com facilidade, com superioridade. Só que aí depois da expulsão... Do, do Vitor Souza Que a gente ainda contestou né? A gente não viu esse primeiro cartão amarelo o, o jogo virou a favor do Ceilândia Que merecidamente foi para cima Diferente dos minutos inici, Dos minutos do primeiro tempo E o início do segundo tempo Conseguiu re, reverter, né, entre aspas, a situação Empatou o jogo E mantém vivo o sonho para a última rodada É isso, então Agradecendo aí a sua participação Muito obrigado Pela sua audiência até a próxima, a próxima partida a ser transmitida aqui pelo canal da Federação de Futebol do Distrito Federal. Um grande abraço, um bom domingo, fiquem em paz.